queridas crianças, vamos iniciar mais uma semana de estudos de 3 a 7 de maio de 2021. E eu, professora Eliana, espero que seja uma semana de muito conhecimento. Vamos lá então? Nesta semana, vamos relembrar a vogal O e os seus sons. O O tem som de O e tem som de O em determinadas palavras. Vamos lá então? Olha aí, crianças, as quatro formas da vogal O. O O maiúsculo, o O minúsculo, em letra palito. O O maiúsculo, em letra cursiva. E o O minúsculo, em letra cursiva. O O de ovelha. Agora, eu vou ler uma quadrinha da letra O. E depois as palavrinhas. Vocês prestem atenção qual palavrinha tem som de O e qual palavrinha tem som de O, certo? Tem na oca e nos óculos. Tem no ouro e no osso. Vem na ostra e nas ondas. Duas vezes vem no almoço. O de ovo, onça, óculos, ouro, ovelha, ostra, olho, ônibus, ouvido, ondas, outono, orelha, oração, ótimo, oca, oito, outubro, onze, ontem, ordem, ofensa, opinião, orvalho e olá. Na segunda-feira, nós vamos treinar a letra O. O de ônibus. Então, nós vamos colocar a letra O em cada quadradinho desses. Na atividade 2, nós vamos encontrar e pintar as figuras iniciadas pela letra O. Então, vamos pintar só o que começa com O. O de osso. Estrela? Não, não. Ovo? Sim, né? E depois, na atividade 3, nós vamos recortar de revistas ou jornais 5 palavras que comecem com a letra O. E depois, nós vamos colar essas palavras no caderninho, certo, crianças? Na terça-feira, nós vamos relembrar o número 18. Vocês devem contar as balas para ver quantas tem. E depois nós vamos praticar a escrita do número 18. Também estudaremos o número 19, certo? Na quarta-feira, nós vamos relembrar o alfabeto e escrever as letras vizinhas. As letras vizinhas são aquelas que moram antes da letrinha ou depois. Então, no primeiro quadrinho, a letra J. Quem vem antes da letra J no alfabeto? É a letra I. E quem vem depois da letra I no alfabeto? É a letra K. Se precisar, pode consultar o alfabeto. E depois, nós vamos treinar a escrita do nome completo. 3 vezes nós devemos escrever o nosso nome completo, certo? E também o número 19, né? Nós deveremos cobrir o pontilhado do número 19, certo? Na quinta-feira, nós vamos completar com as vogais faltosas. Então, por exemplo, vaca. V da mãozinha para o A para ficar vá. C da mãozinha para o A para ficar cá. Certo? E assim com as outras palavras. Vamos completar com as vogais. E também nós faremos o treino dos numerais do 0 até o 19, certo? Olha lá, vamos completar a sequência. Primeiro nós vamos ler os números e depois a gente vai completar um número em cada quadradinho. Então, 0, 1, 2,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, certo? Agora, a mesma coisa que nós fizemos com as letras, nós vamos fazer com os números, os vizinhos, né? Quem vem antes do 11? Eu posso olhar lá na sequência numérica. Quem vem antes do 11 é o 10. Agora, quem vem depois? Quem vem depois do 15 é o 16, certo? Fácil, né, crianças? E na sexta-feira, nós teremos uma atividade sobre o Dia das Mães, já que no domingo nós comemoramos o Dia das Mães, este dia muito especial da pessoa que nós amamos muito, que é a nossa mãe, certo? Olha lá, escreva dentro do coração o nome da sua mãe, certo? Quem morar com a vovó, escreva da vovó, aí não tem problema, tá? Da pessoa que você considera, tá bom? Na atividade 2, agora observe o nome da sua mãe e responda. A primeira letra do nome da primeira letra é. Vocês deverão colocar dentro do coração a primeira letra do nome da mãe. A última letra do nome da mãe é. Coloquem no coração. Quantas consoantes tem no nome da mãe? Vocês vão colocar um número. Quantas vogais? Vocês deverão contar e colocar no número. Quantas letras ao todo tem no nome da mãe? Então vocês vão contar todas as letrinhas, certo? A professora Eliana deseja um feliz Dia das Mães para todas as mamães do mundo e para a sua também, tá bom? Espero que tenham gostado das atividades da semana. Bons estudos, continuem se protegendo e até breve. Fiquem com Deus.